demais, meu. Hoje é um dia de grande felicidade para mim, primeira vez que eu venho no estádio e sou pé quente, vendo esse clássico entre Palmeiras e Santos, essa vitória maiúscula do nosso Verdão, meu coração se enche de alegria. Eu ainda tive a felicidade de cumprimentar, tirar foto com meu ídolo, o Fernando Praz. Está sendo um dia de grande alegria, de grande conquista na minha vida. Estou muito feliz mesmo por estar aqui, estreando, primeira vez, podendo contemplar tudo isso aqui que foi feito para todos os palmeirenses, esse estádio que é o mais bonito do Brasil e que tem a torcida mais linda também. Vem pra Fã, a faculdade que investe em você.